Adotar um estilo de vida minimalista envolve uma revisão profunda de nossas necessidades e desejos, diferenciando o essencial do supérfluo. Na minha família, escolhemos viver com o que é necessário. Temos uma cama, um guarda-roupa, uma mesa de jantar com cadeiras e uma escrivaninha. Nossa cozinha conta com um conjunto de 4 pratos, tigelas e copos, suficientes para o nosso dia a dia. Cada membro da família tem suas paixões, os projetos de minha esposa e minhas próprias atividades como leitura, esportes e cuidados domésticos. Apesar de estarmos em um caminho rumo ao minimalismo, não deixamos de consumir, pois isso faz parte da vida. O que buscamos é a moderação e a consciência no consumo. Nesse esforço, estamos comprometidos em combater o consumo excessivo que ocorre quando compramos além do necessário, muitas vezes impulsionados pelo crédito fácil que nos permite gastar além de nossos meios financeiros. A publicidade e a cultura do consumo nos envolvem de tal forma que parece natural desejar sempre mais, mesmo que isso nos leve a ter casas maiores, carros mais velozes e uma quantidade interminável de itens que prometem felicidade, mas apenas alimentam um ciclo de desejo insaciável. Essa dinâmica não só esgota nossos recursos, como desvia nossas verdadeiras paixões para as coisas que nunca nos satisfarão completamente. É crucial quebrarmos esse ciclo vicioso e reconhecermos que o consumo excessivo não traz a felicidade prometida. Consumir de forma responsável e com moderação pode abrir espaço para uma vida mais rica e significativa. Viver de maneira minimalista não é sobre ter menos por ter menos, mas sim sobre ter mais espaço, tempo e energia para o que verdadeiramente importa. Agora, gostaria de compartilhar uma lista de 10 benefícios práticos que você pode experimentar ao reduzir o consumo excessivo em sua vida. 1. Liberdade financeira não tem preço. Reduzir o endividamento é vital para um estilo de vida minimalista saudável. No Brasil, a realidade do endividamento é preocupante. Com cerca de 77% das famílias endividadas em 2023 e 60% dessas dívidas originadas de cartões de crédito. A dívida média por pessoa inadimplente chegava a cerca de R$ 4.042. Este alto nível de endividamento gera um ciclo vicioso de estresse financeiro, forçando muitos a permanecer em empregos indesejados e a depender de créditos futuros. Priorizar o pagamento dessas dívidas é crucial para recuperar a liberdade financeira e melhorar significativamente a qualidade de vida. 2. Menos é mais, reduzindo cargas e cuidados. Menos preocupação com bens materiais significa mais tempo e energia para o que realmente importa. A manutenção de imóveis, conserto de veículos, substituição de produtos quebrados e limpeza de objetos de materiais diversos, como plásticos, metal e vidro, drenam nossos recursos emocionais e físicos. Optar por possuir menos pode não apenas simplificar a sua vida, mas também diminuir o desgaste associado ao cuidado com itens muitas vezes supérfluos. 3. Desconectando da inveja digital, a verdadeira satisfação. Reduzir o desejo de elevar constantemente o padrão de vida é libertador. A era digital nos expõe incessantemente a estilos de vida de luxo, ampliando o fenômeno da inveja e do desejo por um status inatingível. Essa exposição constante nos faz ansiar por uma vida que muitas vezes excede nossas possibilidades financeiras. Adotar uma abordagem minimalista e rejeitar intencionalmente o consumismo excessivo nos permite silenciar essas comparações desgastantes e encontrar satisfação no que temos, valorizando um modo de vida mais simples e autêntico. 4. Ecoconsciência – vivendo leve no planeta. Nosso planeta possui capacidade limitada de regenerar seus recursos, que são suficientes para nossas necessidades básicas, mas insuficientes para sustentar o consumo excessivo. Independentemente de nossa postura ambientalista, é uma verdade incontestável que consumir mais do que a Terra pode renovar ameaça nossa sustentabilidade.
Adotar um estilo de vida minimalista não é apenas uma escolha estético-econômica, mas um passo significativo em direção à redução de nossa pegada ecológica. Ao vivermos com menos, minimizamos o esgotamento dos recursos naturais e contribuímos para uma menor geração de resíduos e poluição, promovendo assim um futuro mais viável para todos. 5. Estabilidade de estilo, além das tendências. Henry David capturou perfeitamente a essência do consumismo de moda ao observar que cada geração zomba das modas passadas enquanto adota fervorosamente as novas. Essa crítica é extremamente relevante em uma sociedade consumista que vê as tendências mudar rapidamente, incentivando gastos incessantes. Ao escolher um estilo de vida minimalista, minimizamos as necessidades de seguir cada nova onda de tendências, proporcionando uma existência mais estável e menos atrelada ao consumo constante de novidades. Isso não apenas simplifica nossas escolhas diárias, mas também fortalece nossa autenticidade e independência em relação às pressões de consumo. 6. Simplicidade como status, rompendo com o consumo excessivo. Thorsten Veblen cunhou o termo consumo conspícuo para descrever a prática de gastar excessivamente para exibir status ou riqueza. Inicialmente observado entre as classes mais altas, hoje, com o acesso facilitado ao crédito, essa prática se disseminou por diversas camadas sociais. O minimalismo surge como um antídoto poderoso contra essa pressão social, incentivando a valorização de experiências significativas e uma qualidade de vida superior em detrimento da acumulação de bens materiais. Adotar um estilo de vida minimalista não apenas libera indivíduos das armadilhas do status material, mas também promove uma sociedade mais igualitária e focada no bem-estar coletivo. 7. Abundância compartilhada, a economia da generosidade. A rejeição ao consumismo excessivo nos permite liberar recursos valiosos como tempo, energia e dinheiro, que podem ser realocados para refletir valores mais essenciais e profundos. Essa mudança de perspectiva nos afasta do egocentrismo e abre espaço para uma generosidade expansiva. Ao decidir não canalizar todos os nossos recursos apenas para o nosso próprio consumo, descobrimos a alegria e a satisfação que vem de compartilhar esses recursos com os outros. Esse ato de generosidade não apenas enriquece nossas vidas, mas também fortalece nossas comunidades e transforma nossa relação com o dinheiro, promovendo um impacto positivo duradouro. 8. Cultivando contentamento, a paradoxal satisfação do minimalismo. Contrariamente à crença comum de que o contentamento leva a um menor consumo, é na verdade a decisão consciente de rejeitar o consumo excessivo que fomenta o verdadeiro contentamento. Ao abraçar o minimalismo não simplesmente como uma busca por contentamento, mas como uma estratégia para realinhar nossas vidas com nossas verdadeiras paixões, encontramos um contentamento mais profundo e duradouro. Esse alinhamento nos permite viver com menos, mas experimentar uma satisfação mais plena e autêntica, descobrindo que, paradoxalmente, ao desejar menos, somos capazes de desfrutar mais da vida. 9. Visão clara, discernindo além do marketing. A verdadeira realização e felicidade não são produtos disponíveis para compra, embora frequentemente sejamos bombardeados por publicidades que tentam nos convencer do contrário. Ao nos afastarmos deliberadamente por um período prolongado do consumismo, adquirimos uma perspectiva mais ampla e clara sobre essas afirmações vazias e enganosas. Este distanciamento fortalece nossa capacidade de discernimento, permitindo-nos reconhecer o verdadeiro valor das coisas na vida e resistir às tentativas de manipulação comercial. Essa habilidade aprimorada de ver além do superficial nos oferece uma compreensão mais profunda sobre o que realmente contribui para a nossa felicidade e bem-estar. 10. Além do material, redescobrindo riquezas invisíveis.
A essência mais profunda da vida reside em elementos intangíveis como amor, esperança e fé, valores que sabemos transcender qualquer bem material. Contudo, será que nossas ações, intenções e investimentos refletem essa compreensão? Ao adotar o minimalismo, somos instigados a questionar se temos buscado a felicidade em direções equivocadas. Esse processo de reflexão nos conduz a uma compreensão mais ampla de que as verdadeiras riquezas da vida são aquelas que não podem ser vistas nem tocadas. Ao focarmos menos no material, abrimos espaço para valorizar e cultivar as riquezas invisíveis que verdadeiramente enriquecem nossa existência. Evitar o consumo excessivo é, sem dúvida, um desafio complexo. Se fosse simples, muitos de nós, incluindo eu mesmo, já teríamos adotado essa prática de maneira mais consistente. Contudo, enfrentar essa batalha é essencial, pois o consumismo não apenas promete felicidade sem entregá-la, como também nos priva de viver plenamente de maneiras que muitas vezes passam despercebidas. O apelo do consumismo é enganoso. Ele sugere que a felicidade pode ser comprada ou alcançada através de posses materiais. No entanto, a verdadeira essência da vida encontra-se em outro lugar, nas experiências, nos relacionamentos e nos valores que genuinamente enriquecem nossas vidas e conferem significado à nossa existência. Desafiar esse ciclo de consumo não é apenas um exercício de autocontrole, mas um passo crucial para redescobrir e valorizar aquilo que realmente importa. Esta escolha não somente melhora nossa qualidade de vida, mas também nos alinham mais intimamente com nossas verdadeiras aspirações e valores. Assista agora esse vídeo que apareceu na sua tela que fala sobre as regras minimalistas que mudaram minha vida. Você vai gostar. Um abraço para você e até o próximo vídeo.